No excuse for them really if they don't win this. So, listen, uh, it's like a it's like a joke that they're around rank 14 in the world, but missing the major pushes you down. Here's your chance to bounce back towards the end of the year, and a chance the fall final um, could actually save this roster. I mean, who knows what they'll try to do? It's not like G2 aren't going to make a move they don't feel like they should, um, at, like right away, right? They're one of the quickest teams to try to do it. So I'm sure they all feel like their life is on the line. Well, let's see what happens when that caged animal. Is tested, Nico. Gonna keep this one very clean. G2 hoping that's a sign of things to come. One tap, dirt napped out on long, and well, it's gonna leave Fluke to just move this back over towards the tunnels. Yesterday, again, we kind of set the expectations for Lukowski to go above and beyond, but Phelps was right there, and honestly, the whole pack of Fluke players performed well enough to compete with Na'Vi on that first map. Map two, obviously, a whole different story, but Dust two. They're looking for more of the same of yesterday, and maybe, just maybe, Lukowski can power up into that god mode that a lot of us kind of preluded to. But here we go into the B site with utility, smoke, Molotov, and no overcommitment. Woody gets tapped just the same as Lux. Monacy's going to see this shuffle up on Xbox. Oh, two dirty taps from him as well. And it's five players down for Fluxo, five up for G2. Fala galera, beleza? Aqui é Fala Aliás, estou aqui no começo do vídeo para apresentar a vocês o KnifeX, que é um site top 1 no mercado, onde ele tem o sistema Crash, onde ele tem o Game Double, Game Well, tem muitos games aqui tops. E você pode depositar suas skins aqui ou também fazer nesse seguinte formato. Você loga aqui no site, depósito de balanço aqui. Aí você escolhe a quantidade de dinheiro que você quer colocar e coloca o promoco. De que você ganha de 5 até 500% de bônus. Aí depende da sua sorte. Vem aqui, aplica, pode ser minúsculo ou pode ser maiúsculo, só clicar aqui aplicar e pronto. Fechou, rapaziada? Se você logar com o link do site que tiver na descrição, você já vai ganhar esse bônus automaticamente quando você entrar no site e você pode ganhar até 50 tal. É isso mesmo. Eu tenho duas skins, mas se você quiser, basta vir aqui em shop aqui embaixo, comprar. Deixa eu ver, vou comprar essa por essa algo aqui também, vamos começar aqui. Vamos colocar, esperar aqui crachar, Pronto, vamos colocar 1,20 para começar. Join the game. Estamos aqui em primeiro. Vamos ver se vai chegar até 1,20, rapaziada. Chegou, bateu, rapaziada. Simples assim. Não esqueça de vir aqui na sua conta, aqui em cima, após logar, e colocar seu trade URL para você poder tirar todos os seus ganhos aqui do site. Aqui também tem os seus históricos, seu inventário. Federal, transições e game históricos. Tamo junto, rapaziada Não se esqueça, primeiro link na descrição. Fortalece nós. Vamos, oh, guys. Round, mano. Pudeu, mano. Na moral, velho. Caramba, já vou começar o dia ripando já, velho. Cacete, viu, velho? Já vi que eu vou me fuder aqui, mano. Cacete, mano. Se tem uma coisa que Monezy e Nico gostam de matar brasileiro, velho. O que, que eu fiz na minha vida, velho? Caralho, vai tomar no cu, velho. Pô, mas as odds pro fluxo aqui era quase 5 pra 1, velho. Eu entrei no 4,94 pro fluxo, velho. As odds pro, pro menino Ney deve ser o quê? Um e 1.05, velho? Nada contra meu patrocinador da Blast aqui, gosto de patrocinador. Tamo trocando, tá velho. Acabou isso aqui, galera. Salve tigre. Caramba, ah, já começa um dia é duro já, velho. Salve clatter. Quer outra JKS? Vamos guys, round. Sério mesmo, vamos guys, round. Tá no meio da avenida aí. Eu vou ver o jogo do Brasil em live sim, rapaziada. Mas vai ser em outra live no YouTube. Que eu vou anunciar em breve. Porque nem eu sei qual é. Motóvia errada. Tá queimando. Queimou. Neymar vai lavar a alma, velho. O Neymar vai lavar a alma do, do torcedor do Counter Strike brasileiro, velho. E toma flash. O que eu tenho mais raiva do que tá acontecendo, velho, é que a cara da G2 é ser horrorosa. Contra qualquer time da Europa e pegar um bando de meninos sonhador do Brasil e espancá-los. Inclusive Bonito. operando o NAC, o NAC. Lembra? Sim. A, a cara da G, a G2 é isso daqui, velho. A G2 é isso daqui. O Nico, o Hunter, eles se alimentam, né? Você viu a risadinha que tá rolando? A ah, risadola pra todo lado. Bora, Felps. Uh, Vou botar a fome, né? É do Tigrão. Eu, eu não sei como é que vai ser a série, mas uh, alguém tem que pagar a conta de tudo que tá acontecendo com a G2. E infelizmente tá sendo fluxo, velho. Mano, o, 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 o Lucãozi, velho. O Lux não entrou ainda pro jogo, velho. Não tá tendo diálogo, Gal. Não, tipo, o jeito com que a gente tá perdendo os rounds tá, é, é muito duro. Não teve clutch, né? A gente chegou aí, décimo primeiro round. Nunca, nem jogando MM. Tem... ele chegou no décimo primeiro round sem morrer, Tigrão. Sim. Nunca, nunca ele tinha conseguido isso. Beleza, Felps. Três e o pistol. 3 e o pistol. Três e o pistol, Cara, nesse momento, eu tô pelo um, não um e o pistol. Eu tô pelo primeiro round. Eu quero ganhar um round pra depois pedir três e o pistol, tá ligado? Eu quero, eu quero passar, eu quero sair, tirar o fantasma do zero na cabeça, velho. Vai guardar, Monezi. Vai guardar, vai guardar, JKS. Isso, vai guardar, vai guardar. Adultos. Agora sim, 3 e o pistol. Você tem que perceber que o não tinha morrido mais cedo, Gal. Que já morreu agora, velho. É então. É um novo recorde na carreira dele, né? Nossa, eles vão. Eles vão. Meu oh, Deus. O Lucas vai pegar ele. Boa. Legal. Vamos. Vamos, vamos. É. 11, G2, Fluxo 1. Brasileirinho vai chegando aí. É o Pera, consegue a primeira kill. Legal, legal. Por que não 4 e o pistol, mano? Legal. Cara, 4 de terra é placar normal, Tigrão. 11 a 4 é, é, é mais um jogo, né? Mais um jogo, mais um jogo. Pô, vida que segue. Caminhando, velho, caminhando, caminhando. Um pontinho de cada vez, sério. A palavra. O Apocão ele mandou mensagem, ele já acho foi. Ele já, já caminhou né? pra ir assistir o um jogo do, do Brasil. Joga hoje, depois joga segunda-feira que vem, né? É, hoje segunda. Segunda-feira que horas? É também às quatro? Eu não sei que horas é. Eu acho que é às quatro também. Salve, Fernando que tem que conversar com você, viu? Uma da tarde. Tenho conversar com você depois. Mano, tá vendo, tigrão? A, a Blast não não satisfeita em seu campeonato que desafiou a Copa do Mundo de Futebol, a Blast World Finals vai ser também durante a Copa do Mundo de Futebol. Inclusive a Blast Premier World Finals que vai ser em Abu Dhabi, vai ter a final no dia da final da Copa, tigrão. Sim. A hora, né? Incrível. O, o campeonato que desafiou a final da Copa do Mundo de Futebol. Pega, pega ele, Felps. Pega ele. Ai. Três. Três, três o três, Pisto. Três o três, Pisto. Do três Pisto. o Nip e, e OJ. Assistir, mas não transmitir, tá ligado? Mas, pô, velho. Nip e OJ, um jogo. Jogo duro, viu, velho? Não, quem tá falando assistiu Capa, capa? Pode me perguntar sobre o jogo aí. Quem é o AWP do Nippel? Sei lá, time ruim da porra, <laughs> velho. Eu também não sei. Eu acho que é o Rez no final das contas, tá ligado, velho? Tava tendo esse papo de Rez é, aí, não teve Três 13, 2, não teve três. Viragem. Mano, te, te, a gente tá com tempo, tá? Rola Eu três tenho. mapas aqui e rola. o jogo do BR. Tranquilo, não rola? Rola, rola, rola. Pô, pô, Tigrão, é meio dia ainda, cara. Rola. Não, a gente tá correndo o risco de pegar o um jogo de Portugal, que é UMA inteiro. <laughs> o melhor bombe oh, do mundo. Olha que beleza. Legal, 4x2. Tira a cara, valoriza. Portugal e hoje é Portugal e, e gana. Daqui a pouco, né? Portugal e alguma coisa. Portugal e gana. Lux. Troca com ele, Nico. Não troca. Ele não troca. Ele não troca. Eu sou o melhor capitão do mundo. Não sou? Ele perguntou pro Hunter. Caralho. Aí é fluência, mano. Caralho. Double é taxado duas vezes. Olha Legal. o Pelps onde ele tá. Calma aí, calma aí. Fica de risadinha aí, ô oh, Hulk, caralho! Ouviu, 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 ouviu. Cara, estamos num 3x4 ainda. Estamos num 3x4. O cara entrou atento ali embaixo, Tigrão. Porra, parece que contra nós os europeus eles ficam mais awareness, Não né? Sei, Ita Ita Não é? Eles estão meio que tipo assim, eles desconfiam em tudo. O carinho que esses caras botam pra jogar contra nós é brincadeira, mano. É brincadeira, Tigrão. É brincadeira. Mano, eu vou te fazer uma pergunta, Tigrão. E aí, pra, pra gente refletir. 3x4. Deixa eu ver esse round. Dá um gás pra gente. Calma, causa. Acertou, taxado. Taxado. Legal, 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 legal. Morreu morreu, tá, morreu, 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 tá tudo certo. É só o hooks vai, vai guardar o tempo. Tigrão, sabe aquele rolê que a gente tava conversando ontem? De, tipo assim, o MIBR pode perder pra qualquer time do Brasil que tá suave. Mas pra seleção do BT, não. Aham. Uhum. acha que existe um mundo que vários times da Europa podem perder pra qualquer time do mundo suave? Mas contra um time do Brasil, não, tipo assim, saca? Pode é Felizmente o Furia é pai desse Big, mas todos o resto é, é? proibido ganhar, velho. 14 a 4 vambora, velho. Vambora. Olha isso, é muita. É awareness é, mesmo, é, velho. É. Arma ah, na ele... mão durinho ali o Monezy, mano. Ele joga como se estivesse jogando final de Major, Tigrão. Estamos, estamos segurando. Nico e Felps. Esse pau, Nico, ele tá pela vingança no Felps, tá ligado? Quantas vezes teve essa e lembra? Mano, o Felps tem mais títulos que o Nico, não tem? Puta aí, eu vou te dever, mano. Eu acho. Mas existe que... um mundo que sim. Eu, eu acho que tem, velho. Eu acho que o Felps tipo, é mais vitorioso do que o Nico, velho. Porque esse G2 com o Nico foi pra muita final, mas não ganhou nada. É, tamo falando de título, título, tá ligado? Primeiro lugar, tá ligado? Desses G2 tem muita é. final. Olha o Nico. Uma balaceca, velho. Caralho. também, né? Ah, ele, ele, ele abriu para o contrapé, né? É Ando, isso, hein? aqui são 11/11 11 map points. Caramba, a gente é a folha Tigrão. A gente é a folha. E aí a, a G2 é uma espécie de serra elétrica, velho. Eu não sei. Olá, tá <laughs> Não é nem uma tesoura, velho. O que o que é mais violento do que uma tesoura, tá ligado, velho? Mano. Olha. Já botaram que eu o mapa, mano. Porra! Oh. Ah não, era... Meu Deus, foi errado. Ah, foi! Segundo mapa, estamos aí. Depois eu, eu vou achar, depois eu acho. É proibida, bebida proibida. Eu lembro quando eu tomei o absinto lá, mano. Que, assim, é, que então. ia pegar fogo, mano. Você sabe com quem que eu já tomei um shot de absinto flamejante, literalmente pegando fogo? É, nós. Nice. Quem? Kerrigan. Olha aí. esses rolês mano. É depois eu, eu te apresento essa bebida. Vocês vão falar que é fio Bote uma aí, Bote, é, então. bote uma dose aí, papai. Olha. Começou o step, mano. Não, e o pior é que esse time da G2, eles não vêm. Eles vem dando, tipo assim. Pô, é só kill plástica, né? É, o parece tá, tá os caras que... bonito em nós, mano. Parece que a gente é uns bot, velho. Ah, esse time da G2 Ele tinha que fazer isso que ele tá fazendo com a gente Em todos os times do mundo Não é isso que a gente espera Quando olha Nico Monezi, Hunter, JKS Olha lá becri, becri. Que legal Beleza é 3x3, já tamo aí O Hunter vai girar, pegar C4 na base E ir pro Bombear, o Bombear é Lux não é esse áudio, mano. Precisa começar legal aqui. Valeu, é isso? Valeu, valeu, valeu. É, porra. Hum, vara ele. Vara ele, Lucãozinho. Nossa. Nossa. Se ele vai, hein, mano. Ai! Ele viu. Ele não viu. Ele não viu. Nossa, Você... JKS. Beleza, Phelps. É outro lá, Nico. E, e o VSM ainda pegou o Nico. Monezi. Não vai pra cima, não. Não vai pra cima, não. Quebra os caras ainda, hein, Gal. Porra! Esse round aqui tá legal pra caramba. Ele vai guardar! Vai guardar, guardou. Dos 5 segundos. Vambora, velho. Acredita, vambora, round vambora, importantíssimo. Forçamos. A, a gente ainda também, né? A gente quebrou os caras lá. Mas é, se tá. tiver 30 balas também, eu tô, eu tô, eu tô é suave, Gal. Raulzinha volta a cantar, velho. Tem gente falando que tá boa, que tá ruim, que nada vai mudar, que não tá dando pra jogar com a silenciada. Eu ainda não testei, velho. A gente vai ver mesmo no próximo campeonato, uhum. né? Assim, o, que, que, o, o que, que o treino tá dizendo, né? Porque o pessoal já tá treinando. O que, que o treino tá dizendo já, né? Eu tô bem afim de assistir essa Nubs, velho. Isso aqui mais tá me chamando a atenção, velho. Na real, essa Blast World Finals aí, pra mim, é um rolê de Vim pela nubes. É, então. Ué, mas aí o VCM chegou sem, assim, tipo. VC no... mas... ou é banco? Caraca, ah, os caras vão botar a cara? Banco, tá legal. Legal. Nossa. Legal, guardou, guardou. Cara, ah, Wood ficou com um de HP, velho. Inter? Ai. Até achado o frag, né? Nossa, ainda achou a frag. <laughs> o frag passou, vai causar lá no janelão ó, vai causar para cima do Lux aí? O Wood tá tendo que se reposicionar também. Essa é a briga. O Wood consegue aqui em cima do Moniz. Beleza, Wood. Beleza. 3x2. PSM vai varar. Opa, já parou o plant. Parou o plant. Nossa. Calma, tá, 2x2. Boa! Beleza, vamos! É só o Hunter. Ele é perigoso, ele é perigoso. Se ele matar o da base, vai complicar. Beleza, saúde. vamos <laughs> lives todo dia no final do ano. Não, pera. Pô, Toda esse ano estrutura. eu pretendo fazer o Rebey 1 da tribo no, no AP novo, viu, no Tigrão? Vai, pega ele, pega ele, Boa. pega ele, Lucas. Eu animo, Gal. Toda uma estrutura. Beleza, Woody. Ai, que maravilha, velho. Cara, ó. Oh. Eu alimo o Gal, mas, mas você coloca aquela, aquela. Tudo isso nas costas daquele, daquele round que guardou três armas, tá ligado? Foi, foi. Legal. Os deuses é. do CS adoram essas paradas. Ico é. tomou o HS, mas conseguiu devolver em cima do Felps. A Molotov acaba caindo ali embaixo. O Lux tem que tirar a cara do AW. É uma no Lux, outra no, no uhum. Zaud. Mano, você saiu um. Eu, mano, eu, eu tô aceitando 10. É o que isso. vai subir, ó. Aí o Nico vai aparecer só rasgando, né? ó. a cara do Nico aparecer. ó lá, lá. É a cara, perdão pelo spoiler, mas é a cara do Nico entrar ali nesse ângulo e é duro, velho. Tá muito aberto, velho. Tigrão, quando você se coloca na, na posição de folha, normalmente vem uma tesoura e te rasga, tá ligado, Sim. velho? É, é, é a posição da folha, mano. Na pior que pra, que pra você ser tesoura nesse cara aí, você tem que ter a mão, viu, velho? Tem, mano. Mas se tem um cara que tem a mão é o Nico, né, velho? É, velho. Ele é a tesoura, né? Beleza, vamos guardar, vamos guardar, vamos guardar. A gente não tá com tanto dinheiro, não, não velho. A gente não tá com tanto que... dinheiro, não. velho. Drop, valeu, valeu, 8 5 velho. Cabe 10 ainda, cabe 10. O Lucão se tá esperando. Mas eu sei que ele jogou nos times aí, né? Ai, beleza. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. 4x3. O Nico tá desesperado aí, ó. Tá, mano. Ele já tomou uma bala do VSM já, já, hein? Já. Beleza! Que isso, hein, Felpeira? É verdade, o Cruzeiro jogava. O Lux, ele é o Hops BR, ele joga de HD, eu acho. Nossa, ele já, já ouviu os dois, ó. Legal, Woody, legal. Ganhou o tempo pro Lux chegar. É só o Monezy. 1x3, um tem que tomar cuidado, ele é perigoso. Ah, 9x6 tá ruim, não, velho. Uai, que eu peguei <laughs> na cartinha é um match warm. O cordão ficou roçando, Tigrão. 5x3. Então tá vamos plantar difícil. esse 4. Melou todo mundo. Olha aí. Legal. 2x3, mas tá legal. Ai, agora que não tá mais isso? legal. A ah, porra, vocês não dá esse back. Caramba, nossa Nico. Beleza. Ah, é, é só o, é, é, o, o round acabou ali antes de, de começar a execução. Já, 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 já machucou. Valeu, velho. Valeu, round duro. Eu. A gente não acredita acredito. Né? Caramba, mano. O JKS parece com o Elon tá difícil, Musk mesmo. Véio. Tá difícil. O JKS é uma mistura de fluir com o Elon Musk, né, velho? Caramba, combo dois, saiu é o JKS, velho. Beleza, VSM, 3x3. Vapite. Ah, Velps, é, uma kill pra ele. Consegue aí o UD, 1 x1. Quem leva? Monezy VSM. Beleza, VSM. Vamos. Vamos. Beleza, Lucãozi. E kill o que o importante aqui? Pra quebrar os caras! Ai, beleza, VSM. Já vem a trade, 4x3. Tá Esse na cara mão só pode do matar Hunter. um. Matou o primeiro. Ele sabe que o VSM caiu. Ai, tomou HS o VS... Ai. Reposiciona, 20 segundos. Já chega o JKS. É só o Lucãoze. 1x3. Caramba, velho. O Hunter ficou com. Pô, 15 de HP. Guardou, guardou, guardou. Cara, a gente ainda tem dinheiro. Esse round, ele, ele machucaria muito mais a G2 do que a gente, né, velho? A gente tem dinheiro aí. Vai ter 3 aqui. Ah, uma... vamos girar. Ah, mas tinha 30 segundos, velho. Essa leitura tal, tá, eu nem fico pá, velho. Tipo, aí é do jogo. Monezi. Olha o Monezi, velho. Ai, Monezi. Baixar a pressão. É, outro leão de BR, velho. Esse menino aí. Olha. Lembra daquele clutch dele contra. O MBR o na inferno. MBR. Nunca vou esquecer, Tigrão. Contra o UD, não foi? Putz, eu acho que o UD ainda era. O UD ainda era, velho. Era o, o cartão postal, o cartão de visita do Monezi. Foi meio que aquela época, né? De, de tipo, ó, ó lá. Pancando. Ele tá 18 barra 14, ele pegou 4 kills e ele vai ficar parado. Outro tá indo, né? Mas ele vai ficar. Ou ele vai? Opa. Ele vai, ele vai. Ele não foi, ele não foi. Olha lá. Pô, mas importante aqui é o Wood, hein, mano? Opa, caramba, Porrindo velho. Correndo a grana, velho. Aqui é pra manter vivo no game. 11 fluxo, 12 G2. Ai, velho. É duro, né, velho? Porque assim, a gente tá. Beleza, Lucão, beleza. Tipo assim, o fluxo não pode. É, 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 Deu de uma opa, sentida. Opa, opa. O Phelps, o. Hum, hum. Faz tempo de uma jogadinha do Felps. Beleza, Lux. A B é nossa. Só segura, só segura. Só segura. Não, é só não tomar essa kill. Beleza, Lux. Tem jogo. O, o, o Wood já foi pegar C4 lá na base. O Nico tá girando. Não, mas o Lux ele matou 11, mas ele é da G2, né? A, ai, o proibido aqui, hein? Ai, a, a cara do Brasil é perder esse round. Ai, meu coração. Ai. Duas armas, uma K e uma M4. Beleza, plantando ainda a Smoke. Beleza, 3x5, mas C4 tá plantada. Os caras têm duas armas. Será que o time da G2, os caras de USP, vai entrar na frente? O Nico dropou a arma pro Ruxi. Nossa... Legal, Felps. Chega para somar. Tá na mão do Felps. Tá rico no G2, já, velho. Não, agora a gente beleza, a gente vai ter que, vai ter que rebolar aqui, Tigrão. Não passa essa smoke não, Lucãozi. Isso, só põe isso, só põe, ó. Vai vazar o bico. Imaginado, olha Sim. o que ele fez, que eles legal. Vão guardar, vão guardar. Eles vão guardar. Legal, legal. Mano, esse time do Fluxo aí é muito potencial, hein, velho, muito potencial. É, mano, é Pô. muita qualidade individual o Fluxo, velho, mas muita mesmo, velho. Cara, eles têm... É, é aquilo, velho, por exemplo. Legal, Lucãozzi, já tá valeu, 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 valeu. Valeu, valeu. Tirou a AW. Beleza, Phelps. Não aparece isso. Deixa os caras pensar um pouco. Tem um minuto e 10, o bombear é nossa. C4 tá vindo com, com o Zayud. Já tem aí o Lux coladinho, ó. A base é nossa, pediu a flash. Hum. Lá, lá, tá ótimo, tá bom. Ó, ó, ó. Beleza! Legal, hein, o... E aí, Ruxi? Que tipo de que jogo? Sonha, Rux! Acredita no seu potencial, Rux. Acredite nos seus isso? sonhos, Rux! Beleza, Beleza Ruxi! Tiro pra nós, Monezi. Ai. Ah, Monezi. Tem round, tem round. round. Olho nele, olho nele. 2x4. O VSM. Tá na mão do VSM. Foi no VSM, cameraman. Toma! Leva esses dois. Ai, valeu valeu, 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 valeu. Sai o plant, a gente tá armado. Isso, isso, isso. Relaxa. Tem tempo. 50 segundos. Encaixadinho o VSM. Rico. Ó, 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 ó. Ai! Sky, um jogador aí do fluxo, 3x4 isso, vem vem com ele, planta pra base meu deus 1x3 é só o Lucãozzi, o Lucãozzi tá vindo pelo meio beleza, Lucãozzi Ganha espaço, é. ganha espaço. Ai. Não tem mais, não tem mais. Pô, tira. Mano, vai brigar ainda esse último round, velho. Vai brigar. Olha a grana dos caras. Ai. Mano, eu jurava que tinha plantado é pelo menos, duro, velho. Vambora. Tem, é no coração. gg OT. Um match point pro time da G2. G2-15. Fluxo-14. A gente tem aí três Tech-9, uma Mac-10. Na mão do se Beleza, Lucãozzi. Hunter. Olha o Hunter. Toma, H.E. no pé. Vem a Smoke. O zoado. Né? Caiu o Phelps, caiu o Lucãozzi. Lux. É só VSM. 1x3, calma. 1x3. Ai. A G2 segue na disputa aí para o Menos de 800 contas. O Brasil o Fluxo está eliminado da Blast.